Ok, vamos lá. Vire à direita. Siga em frente. Siga em frente. Na rotatória, pegue a segunda saída. Saia agora. Continue à direita E depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita.
Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Aqui estamos, são e salvos.